logo embora antes de me acostumar. Com teu jeito, com teu cheiro, com a forma dos seus dedos, quando afundam na minha. E aí, galera, beleza? Espero que estejam todos bem. Nós somos a Crímica aqui. É um prazer estar aqui hoje apresentando para vocês. E vamos lá. Música.
água no vermelho, lua cheia de saliva. Decretei em frente ao thank you.
obrigada. Essa foi Your Forehead. Thank you.
Obrigada, essa foi Violeta. Tá um pouco nervosa, mas assim, né? Não é sempre que a gente tá no show livre, então, com licença. Com licença. Dá licença de ficar nervosa. Amei. Thank you.
Naufragar. Se tiver um momentinho, queria agradecer minha mãe,
Não, mas é sério que ela tá assistindo. Oi, mãe. Oi, pai. E... ai, gente, é muito brega isso. Mas é sério, obrigada. E... ah, amiga. E obrigada a todo mundo que está assistindo. Valeu por estarem aqui com a gente hoje. Muito importante para nós. Presença de todos, todas, todas. Valeu, galera do Show Livre. E bora de Cherry Caff. Ela está no nosso álbum Atenta. Your fingers and your balls. You cry, I want.
combinar com o lookinho. Essa foi a nossa última música. Valeu. Obrigada. Valeu.